Existe sim uma forma muito mais elegante, muito mais legível da gente fazer consultas dentro do nosso código. E sim, eu tô falando do nosso amado link. Tem dúvida sobre o que é o link? Quer entender um pouco mais como isso funciona? A gente vai falar muito sobre o link no vídeo de hoje. Então, pega teu café e bora lá comigo. Fala galera, Henrique Gereta por aqui e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o link, que é um recurso que existe já dentro do C#, dentro do .NET, há várias versões e a cada nova versão que surge do .NET, o link sempre recebe algum tipo de melhoria, seja em performance, seja em escrita, enfim, ele está sempre sendo atualizado. Mas eu sei que essa é uma sigla que talvez seja um pouco difícil de entender, mas o que significa o link? O link é a sigla de Language Integrated Query, ou seja, tentando traduzir para o português, é uma consulta integrada à linguagem. E realmente isso existe porque nos permite que a gente consiga fazer consulta, seja em banco de dados, seja em lista, seja onde a gente quiser, de uma forma mais legível, de uma forma mais elegante e, inclusive, de uma forma que se torna muito mais rápido a tua produtividade, porque ele te permite que tu code esse trecho de código muito mais rápido do que métodos tradicionais. Então agora nós vamos para a tela do meu computador, aonde eu vou te mostrar o link em maiores detalhes e também vai ter uma coisinha a mais, né, que eu digo depois lá para vocês. Mas antes disso, eu já queria te pedir para tu te inscrever aqui no canal, para tu clicar aqui no botão de inscreva-se, que é totalmente gratuito. E é com a tua inscrição que eu vou saber se eu realmente estou conseguindo te ajudar, se realmente o meu trabalho está agregando para a tua carreira ou não. Então eu já te peço, clica aqui no botão de inscreva-se para eu continuar postando vídeos aqui para ti, sempre tentando te ajudar. É totalmente gratuito, como eu disse, e muito obrigado pela tua inscrição. Muito bem, galera, já estamos aqui na tela do meu computador e eu criei aqui uma aplicação console super simples, onde eu tenho o Program CS, que vai ser minha classe principal, e eu tenho aqui uma outra classe que é Songs. Então, mostrando aqui para vocês, se eu abrir a classe Songs aqui, vocês vão poder ver que é uma classe super simples, onde aqui eu tenho um construtor. E esse construtor eu passo o código, o nome, a banda e a data de lançamento dessa música, né? Então aqui eu tenho as minhas propriedades públicas, uma propriedade referente a cada uma aqui do meu construtor. E aqui eu tenho numa outra region, eu tenho aqui o override. Que o que eu estou fazendo aqui? Eu estou simplesmente dando um override, né? Isso aqui é o princípio do polimorfismo. Se tu ainda não entende o que é o polimorfismo, também já tem um vídeo aqui no canal completo sobre isso. Vou deixar aqui no card, caso tu tenha curiosidade em assistir. E eu tô sobrescrevendo o meu método toString. Eu tô sobrescrevendo ele fazendo o quê? Eu tô passando o ID, tô passando o nome, tô passando a banda e tô passando a data de lançamento. Ou seja, eu tô concatenando todas essas informações para que quando eu mostrar na tela se torne mais fácil para vocês verem. Então eu dei um override aqui no toString. Partindo agora pro meu program.cs, o que que eu tenho aqui dentro do meu programa? Super simples também. Eu criei aqui uma nova lista de músicas, né? Um new list de songs, onde aqui dentro eu estou criando quatro músicas distintas, né? Eu tenho aqui uma música do Queen, tem uma do Angra, tem uma do Guns N' Roses e tem outra do Queen. E o que que eu tô passando pra minha classe Songs, né? Eu tô passando realmente o código, o ID, o nome da música, o nome da banda e a data que ela foi lançada. O que que isso vai me permitir fazer? Vai me permitir usar o link, porque como eu falei no início do vídeo, o link é realmente uma forma que a gente tem otimizada para fazer consultas. Como aqui eu não tenho banco de dados, não tenho nada, é a mérito de exemplo, eu criei aqui uma lista completa de músicas, né? Criando songs aqui para a gente poder fazer isso. Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho aqui alguns pequenos desafios, né, para criar. Por exemplo, aqui a eu quero saber quais foram as músicas que foram lançadas em 1991. Eu quero saber quais foram as músicas que foram lançadas em outubro. Aqui, ó, eu também tô pedindo para me retornar as músicas em ordem alfabética. E aqui também tem um último desafio que a gente vai ver mais em seguida. Vamos lá, então. Vamos começar a implementar esse cara aqui. Então, o que que a gente tem que fazer por primeiro? Lembra, nesse cara aqui eu preciso das músicas que foram lançadas em 1991. Ou seja, eu tenho quatro músicas e dessas quatro eu tenho que fazer uma seleção daquelas que foram lançadas em 1991. Perfeito. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu vou criar uma variável dizendo songs, enfim, qualquer nome que tu quiser. E o que que eu vou estar fazendo aqui? Eu vou pegar a minha lista de songs, porque lembra, eu tenho todas as músicas aqui dentro dessa minha lista. Então eu vou pegar a minha lista de songs e vou começar a filtrar. Eu vou fazer um filtro aqui nessa consulta. Então a primeira coisa que eu vou fazer para filtrar é botar um where. Para quem usa banco de dados, já sabe que o where é uma estrutura condicional, aonde a gente está dizendo, olha, eu quero isso quando
tal coisa acontecer. E aqui que vem toda a mágica, porque aqui eu vou utilizar uma Lambda Expression, né, ou um Expression Body, que é esse cara aqui, que é esse igual com esse sinal de maior. E nesse caso aqui, eu estou dizendo o seguinte, eu quero pegar o meu X, que o meu X é como se fosse um for, tá? Aqui vai ser o nome do meu item do array, digamos assim. E eu vou dizer que o meu X.releaseDate.year, lembra que é um date time, então eu consigo usar o year, for igual a 1991. E aqui eu vou dar um toList, porque como eu estou usando uma lista, como o meu songs é uma lista, eu preciso necessariamente colocar o toList aqui, porque automaticamente ele já consegue aqui na inferência de tipo, ele já consegue aqui dizer que na minha variável é uma lista de songs, uma lista de músicas. Perfeito! Então o que, que eu fiz aqui? A primeira coisa que eu fiz foi pegar o meu songs, que é a minha lista que contém todas as músicas, eu comecei a utilizar o were, que é a condição que a gente tem quando tal coisa tu me retorna, quando o meu item do array, que é o meu X, eu poderia colocar qualquer coisa aqui, poderia colocar, sei lá, maçã, pera, enfim, qualquer coisa, mas quando o item do meu array, o releaseDate.year, for igual a 1991. Então aqui eu estou aplicando uma condição, me retorna só quando essa condição aqui for verdadeira. E depois disso eu estou simplesmente dizendo, beleza, pega tudo que tu encontrou e me retorna numa lista, porque a minha variável lá é uma lista, então eu tenho que retornar a lista. Agora eu quero te perguntar o seguinte, imagina como que seria fazer isso aqui sem ter o link. Ou seja, a gente teria que fazer um for manual em todos os itens, a gente teria que pegar e comparar cada um dos itens manualmente para ver o que, que é referente a 1991, talvez colocar numa nova lista, enfim, e depois retornar isso. Então aqui, com apenas duas linhas de código, basicamente, que são essas duas linhas de código aqui, eu já consigo retornar a minha lista com a condição que eu quero utilizando o link. Então lembra que lá na minha classe songs eu dei um override no toString. Então como é que eu vou mostrar isso para a tela? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a minha variável songs 1991 e vou dar aqui um ponto for each. Pode ver que ele já vai criar um for aqui. Eu gosto sempre de botar o nome de item, eu acho que fica bem mais interessante. E o que, que eu vou dizer aqui? Eu vou dar um console.writeline e vou dizer que eu quero o meu item.toString. Perfeito. Aqui já tenho então o meu console.writeline. Se eu vier aqui e rodar a minha aplicação, vocês podem ver aqui que eu tenho duas músicas, né? Uma é a November Rain e The Show Must Go On, que elas foram lançadas, né, aqui 18/2/91 e 14/10/91. Se eu for olhar a minha lista aqui, pode ver que eu tenho 75, não, 2014, não, e aqui eu tenho as minhas duas músicas, que é o meu ID 3 e o meu ID 4. Perfeito, ele retornou aqui 100% correto. Agora nós temos um outro desafio. Vamos minimizar aqui e vamos ver esse outro desafio, que é o seguinte, que é basicamente a mesma coisa do primeiro, mas eu quero saber quais foram lançados em outubro, no mês de outubro, independente do ano. Perfeito. Então a gente já sabe aqui que a gente tem que criar uma variável, então eu vou criar uma variável aqui, songs on October. E o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer simplesmente o que eu fiz lá em cima. Eu vou pegar o meu songs e vou botar um ponto where. Aqui eu vou fazer a minha lambda expression, né, o meu expression body. Eu vou botar x aqui e vou dizer que eu quero quando o meu item do array ponto release date ponto month for igual a 10, que é o mês de outubro. E como aqui eu estou trabalhando com uma lista, eu também tenho que dar um toList no final, sempre que um toList no final. Então o que, que eu fiz aqui? Eu peguei a minha lista completa de músicas, eu fiz um were dizendo, olha, eu só quero que tu me retorne quando o meu mês de lançamento for igual a 10, que é o mês de outubro, que foi exatamente os meses que eu coloquei aqui, ó, 10, 12, 2 e 10, tá? Perfeito. Então aqui eu vou fazer a mesma coisa, então eu vou copiar esse trecho de código aqui e vou colocar aqui embaixo, porque é a mesma coisa que eu vou fazer, porém, ao invés de ser na minha variável songs 1991, eu vou pegar esse cara aqui e vou colocar aqui. Perfeito. Se eu rodar a minha aplicação, eu tenho primeiramente as minhas músicas que foram lançadas em 91, que é November Rain, The Show Must Go On, e logo abaixo aqui eu tenho as minhas músicas que foram lançadas em outubro, que é Bohemian Rhapsody e The Show Must Go On. Beleza, se eu for ver aqui, ó, 31/10,
de 75 e 14 do 10 de 91. Vamos olhar aqui nossa lista para ver o que ele tem aqui. Então, se eu olhar aqui, ó, quais foram lançados no mês de novembro? Eu tenho aqui o ID número 1 e eu tenho aqui o ID número 4. Se eu for ver o ID número 1 é Bohemian Rhapsody e se eu for ver o meu ID número 4 é The Show Must Go On. Perfeito. Funcionou certinha a nossa query. Partindo aqui então, a gente tem um outro desafio pequeno aqui, que é o seguinte. Eu quero que tu me retorne as músicas, mas em ordem alfabética. Ou seja, me retorna todas as músicas, só que tem que ser em ordem alfabética. Perfeito. Para fazer isso, vocês já sabem, eu vou ter que criar uma variável. Eu vou intitular aqui como songs order e vou dizer o seguinte, songs, que é a minha lista completa, ponto, agora que vem a questão. Aqui eu não preciso usar o where, porque o where é uma condição. Só que eu não tenho nenhuma condição. A condição que eu tenho é retorna todas, porém, em ordem alfabética. Então, para esse caso aqui, ao invés do where, eu vou usar o order by. Se vocês forem ver aqui, ó, tem o order by e o order by descending, que é a mesma coisa que o ask e o desk, né? Descendente e ascendente. Perfeito. Eu vou utilizar então aqui o order by e aqui vou fazer a mesma coisa. Vou colocar o meu lambda expression aqui e vou dizer que eu quero ordenar pelo quê? Pelo nome da música. Perfeito. E aqui vou colocar também um to list para seguir o nosso padrão ali. Perfeito, vou copiar aqui de novo esse trecho de código, porque vai ser sempre a mesma coisa, e vou simplesmente colocar aqui e vou dizer que eu quero na minha songs order. Perfeito, agora se eu rodar a minha aplicação, olha só que interessante, ele além de nos retornar o que foi lançado em outubro e o que foi lançado em 1991, que foi o nosso primeiro desafio, ele retornou aqui as músicas em ordem alfabética. Então o que acontece? Eu tenho aqui Bohemian Rhapsody, Newborn Me, November Rain e The Show Must Go On, exatamente em ordem alfabética. Então vocês conseguiram ver aqui que o link, a gente tem várias funções, a gente tem várias funcionalidades. E aqui também existe a documentação do link, né, da própria Microsoft. Então aqui eu consigo ter um overview de tudo que eu tenho no link, por exemplo, iniciar com um link, né, queries padrões, enfim, links em objetos, tudo que eu preciso saber. Então eu vou deixar esse link aqui embaixo também para tu dar uma olhada, tá? Para tu conseguir entender um pouco melhor o que é o link. Aqui tem uma explicação geral de tudo, inclusive com mais comandos, né? Porque dentro do link a gente tem o comando de select, a gente tem o comando de to list sync, a gente tem vários comandos dentro do link que também fazem muita diferença. Mas o que eu queria que vocês vissem agora? Aqui eu tenho um último desafio, que é o seguinte: eu quero que me retorne as duas últimas músicas registradas. Ok, lembra que eu tenho lá o ID 1, 2, 3 e 4, eu quero que tu me retorne somente as últimas duas que foram registradas, porém, todavia, entretanto, em ordem alfabética. Só que aqui que tá a questão, esse exemplo aqui a gente não vai fazer junto, esse exemplo aqui eu vou deixar pra tu fazer, eu vou deixar pra tu treinar, pra ver se tu conseguiu entender esse princípio básico do link, e depois que tu fizer isso aqui, tu vai lá no meu LinkedIn, que tá o link aqui embaixo também, e me manda uma mensagem: Henrique, eu consegui fazer, fiz assim. Vai ser um prazer poder tocar essa ideia contigo, vai ser um prazer poder ver o teu código e, se for possível, dar alguma dica, se for preciso também, né? Então faz isso, pega esse exemplo aqui, faz ele e me manda lá no LinkedIn, porque eu vou estar esperando o teu retorno. Galera, a gente conseguiu ver então um princípio básico do link, né? A gente conseguiu entender para que serve o link, a gente conseguiu ver na prática como o link se torna mais elegante, né? O uso dele, ao invés de métodos tradicionais, como eu falei, fazer um for na mão, tu talvez tenha que ordenar um array na mão, enfim, o link já faz tudo isso através das propriedades que ele tem. Então, eu realmente espero que tu tenha aprendido algo nesse vídeo, eu realmente espero que eu tenha contribuído com o teu conhecimento nesse vídeo. Não esquece de fazer o último desafio, como eu falei ali para vocês, eu vou estar esperando a tua resposta e eu realmente te agradeço de coração por tu estar aqui comigo no final do vídeo e eu te vejo na próxima semana. Bons códigos e até lá!